Olá, queridos! Eu estava aqui já vendo a atividade de vocês, ó. Já respondendo a minha. Aí eu vou ver se é de vocês está correta, ok? Vamos fazer primeiro a nossa revisão, olha aí. Vamos lá para a nossa revisão? Consciência mítica, mitológica, que é a mitologia grega, a mitologia romana e a nórdica. A revisão do conteúdo. Nós vimos que o mito é a forma mais remota, bem antiga. De crença por meio do qual os povos relacionam com o sobrenatural, ok? Por exemplo, a palavra mita vem do, do mito, quer dizer, etimologia, ela vem do grego, ó, mitos, que significa palavra expressa, narrativa. A consciência mítica é predominante em culturas de tradição oral. Para os gregos antigos, os povos indígenas e outras comunidades tradicionais, trata-se da maneira como se responde às perguntas sobre a origem dos deuses. E do mundo. O mito vivido é uma verdade que não precisa ser comprovada, porque o critério de adesão ao mito é a crença, é a fé. Vimos também a mitologia grega. A mitologia surgiu na Grécia Antiga, durante o século VII a.C. Antes disso, os gregos cultivavam uma forma de pensamento que costumava chamar de pensamento mítico ou mitológico. De mitologia. Na mitologia grega era desnecessário pensar o sagrado como exatamente maior que o mundo. Cosmogonia, que é a palavra é onde os seres divinos não eram vistos como criadores do mundo, pois os gregos acreditavam que o mundo sempre existiu. A matéria inicial os gregos chamavam de physis, natureza. E ao princípio eterno, ao, da, é, ao dado que permite explicar a transformação das coisas, que chamava de Arqué. O princípio que dá vida a tudo, um único elemento. A mitologia romana, as lendas que compunham a mitologia romana estavam baseadas em relatos sobre a origem de Roma, aqui, dos deuses, dos homens e dos fenômenos da natureza. Antes da expansão do cristianismo, na Roma antiga, a religião do povo era o que politeísta, ou seja vários deuses. Os deuses eram cultuados em rituais, festas, danças, procissões, orações, sacrifícios, e tudo isso ocorria geralmente nos templos dedicados a eles. Os deuses eram imortais tá aqui e possuíam diversas características humanas. Diferente da mitologia grega, os deuses romanos não tinham contato com os seres humanos. Agora, a mitologia nórdica ou germânica ela foi desenvolvida nos países escandinavos ou nórdicos, que é hoje em dia a Suécia, a Noruega, a Finlândia, Islândia e Dinamarca. Constituída de deuses, heróis, anões, gigantes, serpentes, lobos, feiticeiros. As lendas relatam acontecimentos que procuram explicar a origem da humanidade, a vida após a morte e fenômenos da natureza e por aí vai. Por ser crença entre vários povos, é também chamada de mitologia viking ou germânica. Ela é composta por nove mundos, de Garde até ao fim. Agora, galera. Vocês vão fazer essa atividade, OK? Vou dar um tempo, eu vou responder as minhas tá aqui, minhas atividades, e vocês vão responder a de vocês. Aí eu vou apresentar as minhas respostas e vocês vão apresentar as de vocês. Vamos ver quem acertou ou se vocês estão realmente co-participando, se vocês estão se interagindo na aula, OK? Boa atividade, até daqui a pouco. Não saiam daí não. Olá, queridos! Responderam as perguntas? Quatro, fáceis, muito legais. Ela vai trazer você para o meio do contexto da nossa aula sobre algumas mitologias, a grega, a romana e por ser mais. falar, né? Por falar mais específico. Então, vamos lá para a nossa atividade? Olha aí! Tirando dúvidas resolução da atividade. Questão número 1. Um. Quais mitos abaixo fazem parte da mitologia nórdica? Gente, foi apresentado três tipos de mitologia, tá? Sai, mula sem cabeça, curupira. B, Zeus, Hades, Poseidon. C, Minotauro, Medusa e Hera. D, Iara, Cuca, Lobisomem. E, Thor, Odin e Friga. E aí, galera... Presta atenção, tá? A pergunta é: vem aqui, quais. Eu coloquei três exemplos de mitos, fazem parte da mitologia nórdica, os vikings, da na Islândia, os países escandinavos. E quais são? Coloquei lá alguns. Inclusive, se vocês perceberam, tem, coloquei a lista aí, o mitos aqui do Brasil, só pra gente ver se vocês estão espertos. Vamos lá? Continuando, olha aí. Qual é a resposta? Tem professor já fazendo. Tiver dúvida, manda. Quanto é tempo? Mas se acertou, parabéns. Vamos lá. Letra. Oh, a letra D não é porque isso aqui é a nossa lenda, né? As, no... As lendas que ocorrem aqui no Brasil. Então, a alternativa correta é a E. Thor, Odin e Friga. Existem outros. Oh, Mula sem cabeça não é. Zeus é grego. Minotauro, Mendúzia, era é romana. Yara, Cuca, brasileira. Então, está aí. Parabéns quem acertou e optou pela última alternativa. É Thor, Odin e Friga, os deuses da mitologia nórdica. Vamos lá para a questão 2. Olha aí. A nomenclatura vem da palavra grega, que significa discurso ou narrativa. O narrativa explica os fatos da realidade, os fenômenos da natureza. As origens do mundo e do homem. Além do mais, ele busca explicações definitivas acerca do homem e do mundo. E sua verdade depende de provas. Ou seja, não precisa explicações. Agora a pergunta é esta: o texto acima está se referindo a qual das palavras abaixo? Grécia Antiga? B. Mito? C. Minotauro? D. Razão? E. Logos? Qual é. O texto está se referindo aqui, ó. A nomenclatura ela vem da palavra que significa narrativa. Ó, já falamos. Essa tá fácil, tá dada demais, né? Muito legal. Vamos lá para a nossa alternativa, olha lá. Quem optou pela B. Gente, isso aqui é o significado de mito. Está expondo a questão da mitologia. Ó. A nomenclatura vem da palavra grega, que é mitos, né? Que significa discurso ou narrativa. Explicava os, lá, ele explicava os fatos da realidade e fenômenos da natureza, as origens do mundo e do homem. Além do mais, ele busca, ela, essa palavra nem né, si, busca explicar explicações definitivas acerca do homem e do mundo. E sua verdade ainda depende de quê? comprovações. Então, é esta daqui: ó. mitologia, mitos. A três é o se liga do Enem. Veja bem, vem aqui comigo. O Se Liga do Enem, já estou falando muito né, toda vez, mas é assim, é para vocês se ligarem mesmo. Porque quando chegar lá no terceirão, vocês forem fazer a avaliação do Enem, que é uma porta para vários cursos né? superiores, e vocês vão estar aptos, vão estar familiarizados com as questões que aparecem no Enem. Porque a gente traz aqui, cada componente curricular traz os seus. E a gente coloca questões que já caíram em versões anteriores e questões que vão ao encontro do Enem, em paralelo. É a contextualização em si. Vamos lá? Se ligar, pega essa cola aí. O Se Liga no Enem é: o mito é a forma mais remota de crença. Está aqui, ó. Um meio do indivíduo que se relaciona com o sobrenatural. De modo geral, o mito está impregnado do desejo humano de afugentar a insegurança, ó. os temores, a angústia diante do desconhecido, do perigo e também da morte. Para tanto, os relatos míticos se sustentam pela crença com forças superiores, cuja existência não precisa ser comprovada. Já falamos na questão anterior. Quando é mito não precisa ser comprovado. Que protege ou ameaça, ou recompensa ou castigo? Então aí ó, Maria Lúcia, fala sobre a questão do mito. Em relação à mitologia em geral, podemos dizer que a religião dos antigos era. Eita, ó, a resposta aí, galera. Qual é? A religião dos antigos era politeísta, agnóstica, monoteísta cética ateísta inclusive vocês podem fazer um vocabulário dessas palavras isso é muito legal ok vem aqui comigo deixa bem a todo instante para você ser um bom diálogo uma pessoa que tem diálogo com os outros demais uma retórica boa tem que aprender todos os dias novas palavras a todo instante tem que ter e hoje nós temos a tecnologia que substitui aquele livro que é o dicionário Dita lá, aparece o significado dela. E vocês já podem pesquisar e fazer um vocabulário aí, inserindo. Lembra que eu falei no início do componente curricular? Eu já coloquei algumas palavras para o vocabulário? Coloque essas aí. Interessante vocês saberem, ok? E qual é a, a questão? Os antigos, a religião dos antigos gregos era o que? Vamos lá? Olha lá. Politeísta. Politeísmo é, é uma espécie de religião, ou seja lá qual for, que acredita em vários, cultua deuses. Aqui, ó, poli é vários, ó, do grego, poli. Teísmo é deus. Então. Acertou que optou pela alternativa A. Questão 4. Cite alguns nomes da mitologia grega. Olha só. Lembra que na anterior a gente pesquisou, a gente analisou sobre a questão e colocou umas tabelas. Lembra que nós fizemos uma tabela ali? Deixa eu voltar aqui e vou mostrar para vocês. Pera aí, vem aqui comigo, que eu vou voltando para não ficar muito muito longe, né? Mas eu vou trazer para vocês só para relembrar. É bem rápido, eu vou mostrar, OK? Bem rápido, não vou mostrar. Vamos lá, tá chegando. Vamos lá, vocês vão ficar. Vamos lá, mostra aí. Bem rápido, aí ó. Decorou, decorou? Tá aí a lista. Então, já dei uma dica para vocês, tá? E agora, vamos lá? Vocês vão apresentar a questão da mitologia, citar, né, pelo menos algum mito da mitologia grega. Vamos lá, professor presencial, fica atento aí para ver se eles estão ligados com a questão, não é verdade? Vamos lá, olha aí a pergunta: cite alguns nomes da mitologia grega. Então, vamos lá, ó. vocês vão. Colocar o passo a passo: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Não precisa tudo, não, tá? Mas coloque um ou mais. Eu coloquei no plural aqui, ó. Cite alguns, mais de um, certo? Gente, tá fácil essa, não tá complexa, não está é, no âmbito do trabalho, mas vem aqui comigo. Você é só analisar. Já dei a dica pra vocês de ouro. Agora vocês já sabem, estão, já estão. Já ad, adquiriram expertise. Então, vamos lá. Qual é a alternativa? Vamos lá, vou colocar aí. Ó, Zeus. Um. Vou colocar só o irmão de Zeus. Poseidon. Poseidon, ó. Hades. Coloquei três. Zeus, Poseidon e Hades são os irmãos. Você sabia que na história da mitologia o pai deles, o pai deles é quando dava luz Gaia, né, a terra dava luz, ele engolia os filhos. Que é o Deus do Fogo. Aí Zeus teve uma ideia de se reunir com os irmãos e aprisionar Cronos, né, o pai deles. Então, Cronos ele tinha esse ritual de gulir os filhos. Tudo da mesma família, olha aí. Ó. Pode usar outros, tá? A Medusa, ó. coloquei Medusa. Vamos colocar mais um? Olha lá. A Era. Vamos colocar mais um? Minotauro. E etc. Não é verdade? Vocês que vão escolher e fazer essa opção. E assim, essa aula em si, ela é mais para é, localizar vocês no âmbito da mitologia. Aí trouxe a mitologia grega, é, a mitologia romana e a mitologia nórdica, das quais vocês distinguem né, algumas coisas. É, os deuses de alguns são distintos dos outros. Só os gregos e os romanos têm um deus parecido, que é o mesmo, que é o Apolo, nessa perspectiva. Os demais são distintos. E muitas vezes nós confundimos né? deus grego com romano. Só que o texto falou, não, para não confundirmos essa tabela. Nótico não, é bem distinto, bem diferente. E se você adentrar, em, pode pesquisar a parte. A mitologia egípcia também é muito rica em vários cenários, vários personagens. Inclusive, eles envolvem a questão de animais, né? pessoas com. Cabeça de animais, etc. Então, é cultura deles, que eles criaram na época, então, devemos respeitar e conhecer. Só que não acabou, não. nossa aula, é só, gente, olha aí que temos aí hoje. Vamos lá? Olha só. A nossa aula ela falou muito sobre a questão da consciência mítica, no âmbito que vocês vão vivenciar no dia a dia. E, às vezes, tem estudantes, né, que vocês estão conversando. Ele discorre, sem, involuntariamente, sem querer, sobre alguma mitologia. O pensamento dele envolve o pensamento mítico. Sabe por quê? Porque vocês vão ver que as palavras que ele está discorrendo no meio ali, elas são imaginárias, elas não têm uma comprovação científica nessa perspectiva. Aí, se foi uma história em si, ela gerou um mito. E olha só, os mitos, as lendas, o folclore, não só do nosso país, mas de outros países. Eles têm muita aceitação no âmbito da cultura, dos cinemas, em desenhos animados. Vocês vão percebendo que é, Alice no País das Maravilhas, o Boto Cor-de-Rosa, que é os nossos brasileiro, e outras lendas, ela envolve né, no mundo cotidiano. Cada estado, por exemplo, do no nosso Brasil, ele tem uma espécie de mito de lenda, né, um pensamento mítico. Por um lado, né, não é todo o um pensamento, mas é uma parte isso é cultura, isso é narrativas que favorece trazendo de verbalmente, oralmente falado de geração em geração, a riqueza com, tão grande. Quer dizer, meus pais são do nordeste, e lá tem várias situações de lendas mitológicas, às vezes rurais, às vezes urbana nessa perspectiva. Então os mitos, ele, a história deles são culturais. Se são culturais, ele vem carregando no meio da sociedade sempre traz essa perspectiva e às vezes eles fazem algo dentro de um pensamento mítico é fazer algo real né? o dominador né Zeus dominador tem pessoas que quer ser dominador ou seja uma espécie de Deus nessa perspectiva não estou julgando tá só dando um exemplo então é nessa vislumbração de culturas e lendas e a gente encerra a nossa aula e obrigado por permanecer até aqui nesse momento e aprender mais sobre lendas e mitos né? nórdico, romano e grego. Um grande abraço e tchau, tchau.